Turma, quem sabe me dizer em qual período que o fogo foi descoberto? Eu sei, professora. Murilo. Paleolítico. Não. Malu, o fogo foi descoberto no período paleolítico. Certíssima, Malu. Oxe, eu falei isso. Não, sua resposta foi super incompleta e ela completou a resposta. O fogo foi descoberto no período... Professora, posso ir no banheiro? Agora, Murilo. Na hora de fazer atividade, não, não mesmo. Professora, diga, Malu. Posso ir no banheiro rapidinho? Se for rapidinho, pode. Pô, eu acabei de pedir também. Mas ela disse que é rapidinho. Rapidinho, vai ficar meia hora no banheiro conversando. Vou te chamar pra ver quem fez a atividade. Menos Malu, que eu sei que ela já fez. Dessa vez eu nem fiz. Ó, professora, a Malu tá falando que não fez atividade, não. Pss, Murilo, com você eu nem discuto. Vem que você vai ser o primeiro. Não, professora, por quê? Ou vem ou sai de sala, você que sabe. Parabéns, Malu, tirou 10. Obrigada, professora. Murilo, 10 também. Pô, valeu aí, pro. Murilo, você colou de quem? Ai, só um minuto que meus sobrinhos estão me ligando. Oi, amores da tia, você tá no cruzeiro. Paloma, você tá indo pra onde agora? Tá indo pra onde agora? Estados Unidos. Pros Estados Unidos, vão querer alguma coisa? Um iPhone 14 Pro Max. Só isso? Harry, querido, as crianças vêm nadar aqui hoje. já gosta, né, dona Paloma? Eu amo a casa cheia de criança. Aí você providencia, né? Uns frangos empanados, Pode uma coisa assim, deixar. umas batatinhas fritas que criança gosta, né? O que mais que criança gosta? Tia, você não queria casar não, teu marido? Eu, meu bem, claro que não. Gastar o meu dinheiro com homem, Deus me livre. É bom que eu gosto com vocês, com seus meus sobrinhos. A gente vai pra Disney todo ano, a gente não deve estar descansando ninguém, né? Agora o amigo secreto de tia Paloma. É tia Paloma, meu. Calma, criança. Sua Paloma não conseguiu comprar pra um só, comprou pra todos. Paloma, você tem que parar de comprar as crianças. Isso é ciúmes porque eu sou a tia preferida? Eu não posso fazer nada se você não pode dar uma motinha elétrica pras crianças. Eu vou continuar, porque eu posso. Olha, meu bem, é só uma lembrancinha. E lembrancinha o quê, tia? Isso é Tiffany, isso é muito caro. Se você quiser trocar, eu vou super entender. Se eu for trocar isso aqui é por uma mansão. Pode ser também. Eu gostaria sim de fazer uma perguntinha, posso? Pode sim, mano. Obrigada. Então, assim, é porque a minha filha Raíssa, do 6º B, eu percebo que vocês não mandam muitas atividades pra ela. É normal? Porque, assim, eu acho que o jovem tem que ter uma coisa pra se responsabilizar, sabe? Eu não vejo ela fazendo muita atividade. Eu fico agoniada por ela. Olha, a gente passa assim, Raíssa que não tá entendendo. Não, mas a Raíssa é super responsável em casa. Tem alguma coisa errada. Eu acho que vocês não estão cobrando atividade mesmo. Eu acho que tem que ter um posicionamento da escola. Mais alguma mãe quer falar alguma coisa? Aqui, prozinha, bem rapidinho, posso? Claro, pode falar. Pronto, eu quero saber se eu coloquei Guilherme numa escola ou numa creche. Porque eu saio de casa e ele está largado no sofá. Eu volto pra casa e ele está largado no sofá. O que é isso? Ele que não faz atividade ou vocês que não A passam? gente passa atividade, Guilherme que não deve Eu fazer. sabia, menina. Ali não é fluxo de xeri, não. Não é fluxo de xeri, não. Tá conversando em sala de aula? Não, acho que não tá não, ele é bem quietinho na sala. Como é que não tá? Guilherme Vieira, 6º B, meu filho. Eu conheço, eu sei que tá. Não, seu filho é muito educado. É vagabundo, menina! Gente, mas tá dormindo até agora. Samantha. Já é quase meio-dia, minha filha. Tem nada pra fazer, não? Não. Mas já tá tarde demais. Eu vou te dar 5 minutinhos mais, viu? 5 minutos. Eu volto aqui, viu, Samantha? 5 minutinhos. 5. Tem gente que acha que tá no hotel, né? Que o café da manhã chega na cama. Hotel 5 estrelas. Pense em mim. Liga pra mim. Mãe, tá muito barulho, faz silêncio aí. Agora pronto, agora a casa gira em torno do sono de Maria Clara. Porque quer dormir até tarde, né? Não pode deixar fazer minhas... Tarde? Que horas são? 7 da manhã e você aí nessa palhaçada. 7 horas da manhã? Mãe, é 20 de semana, mas não vou levantar não. Ah, mas você vai, bora. Levante. Já, está dormindo. Mãe, você sabe onde tá o... Sua irmã tá dormindo. Mas são 2 horas da tarde já. É fim de semana, ela precisa dormir. Agora se fosse eu era vassourada na cabeça, né? Maria Fernanda, você não sabe o babado que eu tenho pra te contar. É sobre o quê? É sobre o 8º B. Porque assim, o Luiz Miguel roubou o lanche da professora na hora do intervalo. Ela ficou morrendo de fome, velho. Tô chocada, mas quem somos nós pra julgar, né? Verdade. A fofoca morre aqui, viu? Ixi, meu ponto ali. Todo dia. Vou andando, não tem problema não. Quero escutar o final, isso sim. Vai. Pois é, que horror. Ai, Maria Fernanda, nosso ponto, vamos, no caminho te conto o resto. Eu vou também. E você sabe quem que ajudou ele? Quem, mulher? Foi o Pedro Otávio. E eu ainda ouvi falar que eles vão ser expulsos. Ai, que susto! Quanto tempo você tá aí? Tempo suficiente pra saber que esse Luiz Miguel foi um sem noção. Gente, desculpa, mas é que essa fofoca tava muito boa. Você é da nossa escola? Não, sou da escola do lado. Você conhece os meninos? Na verdade não, mas não tem problema não, eu gostei da fofoca mesmo assim. Essa pegadinha com a professora não foi péssima? Super, isso não se faz não. Você quer ir até minha casa, a gente aproveita, faz uma pipoca e termina o resto da fofoca. Oxe, bora, até Guaraná vou levar. Tá tão quietinha hoje, Anabela. Eu não tô muito bem. Por quê? Menstruada. Professora, eu posso ir no banheiro? Não, Anabela, eu acabei de falar que na hora da correção, não. Mas é urgente, professora. Urgente por quê? Porque eu... Tá, vai rápido.
Meu Deus, Anabela, você só come doce, né? É, TPM, mas eu não consigo parar de comer doce. É a necessidade do ser humano quando tá menstruado comer doce. Pô, então me dá aí, mano, que eu tô menstruado também. Rebeca, você me ama? Não. Que foi? Não fala mais comigo, não. Fala mais comigo. Tô zoando, mulher. Quando eu fico menstruada, eu fico sensível. Anabela, vem pro meu time. Vou jogar hoje não, que eu tô com cólica. Já falei com o professor. Pô, mano, é todo dia isso, véi. Deus me livre, seu Anabela. Por quê? Pô, é porque você deve estar com anemia, né? Que você menstrua todo dia. Hoje eu não estou menstruada. Glória a Deus! Rafa, me empresta a caneta. Ah, não. Ô, por quê, véi? Vocês perdem toda hora, velho. Me empresta aqui, vocês perdem. Nossa, vai ser muito egoísta. Sou egoísta mesmo, então eu sou egoísta. Não vou emprestar. Turma, esse trabalho vai ser em dupla. Bora, Rafa, bora Deus você. é mais, não vou não. Pô, Rafaela, Você só tira bora. nota baixa, velho. Não estuda. Eu vou fazer tudo sozinha, que lindo. Nada a ver. Tá, me fala a verdade. Você estuda? Não. Então pronto. Bom dia, Lara. Bom dia, Fá. Bom dia, Rafa. Por que você tá falando assim comigo, Júlia? A gente nem se Sou gosta. educada, né? A gente nem se gosta. Bora parar de falsidade. É só não olhar pra minha cara. Nossa, grossa. É só não olhar pra minha cara. É verdade, véi. João, você pode escovar o dente antes de falar comigo? Oxi. Você tá com barba de quem comeu cebola no café da manhã, antes de vir pra escola e não escovar a língua. Escovei sim. Ainda fica assim na cara dos outros, ainda fica Escovei. falando perto. Dá um golinho, Rafa. Não que eu tenho nojo. Que nojenta. Gente, cortei o cabelo. Tá linda, Mi. Obrigada. Gostou, Rafa? Tem como você voltar no salão ainda hoje e colocar seu cabelo todo de volta? Não. Então é melhor ficar quieta. Nossa, é mesmo. Você é pra criticar?